Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid e chegou o momento de iniciar as plantações e eu tenho uma ótima notícia, né? Está chovendo, olha aí que coisa bonita de se ver. E é uma chuva forte, hein? Então isso significa que nossos reservatórios lá fora já vão estar cheios, né? É período de chuva mesmo no jogo, tá? Vai chover aí mês 4, mês 5, até o mês 6 chove bastante. Então é um ótimo período aí para plantar. Tá, então o que que a gente precisa aqui para iniciar o plantio? Lembrando que isso aqui não é um tutorial, né? Eu vou dar uma passada por cima aí para vocês da parte da agricultura, mas o basicão eu vou comentar aqui. Deixa eu só procurar a semente que eu tenho, acho que é de cenoura, não é? Ah, tá, eu fui pescar, né? O Zé Ninguém agora tá limpo, né? Depois de meses aí sem tomar um banho, agora ele tá completamente limpo, lavei todas as roupas, já tá até sem estresse porque eu fumei um pouquinho ali com ele. Tá bonito, o menino tá bonito na foto, tá tranquilão agora, né? Tá bem alimentado, tenho comida aqui disponível, 44. Tenho 12 filé de peixe aqui guardadinho para fazer mais comida. Tem água, tá tudo certo. É só ir pro plantio mesmo. Onde é que tá a semente agora que eu não lembro? A geladeira cheia, hein? Que até parece que eu tenho presunto, tenho lata de. Olha, aceita. Tô vendo. Aqui, pacote de semente de batata, ó. Coloca aqui. Certo? E o que mais que eu preciso levar? Eu vou levar para lá a panela, mas assim, acho que eu não vou precisar, que como eu tô em período de chuva, acho muito difícil eu precisar disso, mas eu vou levar essa panelinha aqui pra gente dar uma brincada lá em cima. Basicamente é isso, né? O restante eu já comentei com vocês no episódio passado, né? Que é sobre carregar a terra, né? E deixar pronto lá já arado para colocar as sementes. Vamos lá pro local onde vai plantar, vambora. Ok, cheguei. Vamos lá. Né? Ó, os reservatórios aí. Eu trouxe mais um pouco de terra, né? Então dá para aproveitar isso aí. O ideal é que você plante perto do local onde você armazena água, tá? Deixa eu até cavar mais alguns buracos aqui, já para ficar no esquema aqui pra gente, ó. Que eu trouxe mais terra para cá, mas eu não tinha ainda cavado ela. Aí, pronto. Cava isso, beleza. O que que você precisa depois que você chega nesse estágio aqui? Só precisa da semente. Então eu tenho o pacote de semente aqui. Primeiro ele tem que ser aberto. Caramba, 8 minhoca. Que beleza. Primeiro ele tem que ser aberto. Então clica com o botão direito e abre o pacote de semente. Ele vai transformar aqui em 50 sementes de batata. A partir do momento que você tem isso aqui no seu inventário, você clica com o botão direito em qualquer lugar desse aqui e plantar semente. O jogo já te dá informação relevante aqui. Então você vê, nem precisa às vezes de um tutorial ou coisa assim, o jogo já joga para você, ó. Se você quiser plantar batata, é no mínimo 65 de água e vai ser 28 dias, ou seja, demora a batata, né? São um período aí de quase um mês. Ó, o brócolis, ó, 32 dias. Cenoura, 15 dias. Morango, 31 dias. Rabanete, 17. Repolho, 14. Tomate, 26. Tá? Esse é o médio, tá? Esse é o crescimento médio. Mostra ali a quantidade de água e a quantidade de semente que gasta. Então, se você olhar, ó, a batata e o. Cadê? A batata e o tomate são os que menos gastam semente, ó. Eles gastam 4 de semente para plantar. Mas a gente só tem semente de batata, então plantando hoje, lá pro dia 13 de maio, já consegue colher essa batata se tudo der certo, né? Então vamos lá. Batata aqui, ó, para plantar. Plantou, tá? E aí já fica disponível aqui para a gente continuar o plantio. Já mete mais uma aqui, coloca mais uma aqui, tá? Eu vou plantar aqui nesse meio aqui assim, ó, porque aí fica perto dos dois reservatórios de água. Mas eu acho que não vai ser necessário, como tá em período de chuva, não vamos ter problema não. Mais uma aqui, mais uma aqui, mais uma aqui, mais uma aqui. Aqui, e falta duas. Deu quase certinho para ocupar tudo aqui. Vamos lá, informação relevante e importante. Assim que você faz o plantio, né? Caso você esteja numa situação em que você não está numa época de chuva, né? E eu estou, e eu realmente posterguei o máximo que eu pude, mexer com a agricultura no jogo já para aproveitar o período de chuva realmente, tá? Então não foi à toa que eu fui fazendo outras coisas enquanto não chegava nessa época do jogo, tá? Então agora eu vou pegar aqui essa panela aqui. Se não estivesse chovendo, o que que eu faria? Eu chegaria até aqui, né? Encheria a panela com água dessa forma e iria até aqui a área de plantio e já colocaria aqui para
regar, tá? E ele já mostra aqui para mim, ó, que se eu regar aqui com a panela grande, eu posso regar até 50 ou 95, né? Que seria o cheio, o total. Mas a gente não precisa se preocupar com isso, tá? Porque tá chovendo. Então, se eu clicar aqui com o botão direito aqui, ó, nenhuma dessas, e colocar informações, ele vai mostrar ali, ó, que a última vez que foi regada foi a 0 horas. Por quê? Porque está chovendo. Então, a cada minuto é a última vez que foi regado. Então, isso aí vai ficar zerado enquanto estiver chovendo. Ele está mostrando ali que está sem regar, tá? Porque demora um pouquinho mesmo para ir enchendo. Eu acho que a cada hora, eu acho que aumenta 5. Ou a cada meia hora, acho que aumenta 5. Não lembro direito. Mas conforme ele for chovendo aqui, deixa eu acelerar o jogo aqui, ó. Vamos ver, ó. Vamos acelerar. Ó, mal regado, mas infelizmente parou de chover. Ficou mal regado. É, então vamos lá, vamos regar. Opa, choveu de novo. Perfeito. Vamos acelerar o jogo aqui. É 8 da manhã ainda, vamos aproveitar a chuva. Ó, úmida. 9 da manhã ficou úmida. Vamos ver se às 10 da manhã... 10... Ah, parou de chover de novo. Já tá úmida, mas não é o suficiente ainda para crescer a batata. Então a gente precisa que ela esteja no mínimo regado, que seria o próximo estágio depois de úmido. Tá? E aí depois do úmido ainda tem mais um, do regado, ainda tem mais um estágio que é o bem regado. Então vamos colocar todas essas plantações agora no bem regado, no regado, quer dizer. Água, regar. E aí vamos colocar aqui o total, 50, né? 50 aqui, ó. Coloquei. E agora o status dessa daqui passou a ser agora bem regado, ó. Tá vendo? Tá no máximo e a condição da planta é saudável. Se eu for nessa outra aqui do lado, ó lá, tá vendo? Ela está florescendo, tá? E essa outra aqui do lado, ela está saudável e bem regada. Então eu preciso que essa daqui também fique saudável, tá? Então, ó, tá vendo? Ela tá no estágio ainda de semente, ó. Então ela não vai acontecer nada aqui enquanto ela não chegar pelo menos na situação de regado, tá? Então vamos encher todos os vasilhames aqui e regar essa bagaça. Vamos lá. Enche tudo. E aí usar até as garrafas mesmo agora. E vamos regar tudo. Aí gastei tudo. Vamos para a próxima aqui. Vamos encher novamente tudo. Vai diminuir a água do reservatório aqui, é claro, né? Olha lá. E aí vamos continuar regando. Ó, tá vendo? Onde não dá mais para regar, ele já mostra. Ó. Esse aqui ainda acaba um pouquinho ainda de regar. Ó. Deixa ela bem regada. Ó. Essa aqui já foi. Essa aqui ainda falta. Ó. Ele fica verde, tá? Ele fica verde, ó. Enquanto der para regar, ele fica verde. Se ficar vermelho, é porque já tá no máximo, ó. Tá vendo? Aqui já tá, aqui ainda não. Beleza, vamos pegar mais um pouco de água aqui. Encher tudo. Começou a chover de novo, mas agora eu vou regar tudo para ficar tudo por igual. Ela aparece ali para você a informação, ó, que ela foi regada o suficiente, ó. Tá vendo? Quando ela não foi, ela aparece ali, ó. Que o item que eu vou usar é a panela grande e o nível de água atual dela é úmida, tá? Colocar aqui, mais uma, eu acho que aqui já vai zerar, né? Aqui, e pronto, ó, estão todas regadas o suficiente. E como está chovendo, né, como ela está na situação de bem regada no momento. Como está chovendo, o bem regado, se eu não me engano, para ele sair desse estágio aí, eu acho que é umas 60 horas, eu acho que é. Tá? Aqui, quando parar de chover, ele vai começar a mostrar as informações aqui de quanto tempo faz que foi regado a última vez, nessas informações aqui. Então, depois que tá bem regado, nessa época de chuva aqui, geralmente você não precisa mais se preocupar em colocar água nessas plantações, tá? Não precisa mesmo. Eu, pelo menos, nunca vi precisar colocar de novo durante essa época aqui de abril até junho, ali metade de julho, tá? Então, tá bem tranquilo aqui pra gente. Deixa eu colocar essa panela no chão. Coloca ela aqui no chão para ela ir enchendo também, certo? E aí já vai enchendo os reservatórios aqui também. Deixa eu carregar essa garrafinha d'água que a gente vai voltar para lá. Deixa eu passar só mais algumas informações que são relevantes aqui. Enche tudo as garrafinhas de água. Beleza. E o que mais? Vamos lá, vamos falar um pouquinho a respeito das doenças. Como vocês podem reparar, eu separei com um de distância as plantações. O ideal mesmo, acho que é separar em dois. Tá, mas aí eu acho que gasta muito espaço, então eu gosto de colocar um de distância entre um e outro, tá? Que porque a doença também não espalha tão rápido assim, né? Que doenças são essas, Marcelo? São duas, né? Tem o mildew,
que eu chamo assim, né? E tem os insetos. A terceira doença, eu não boto ela aqui muito, assim, na perspectiva, porque ela não tem uma cura direta, tá? Porque o mildiu você cura com o borrifador, que a gente tem aqui embaixo no galpão, e leite. O inseto e o mildiu, ele faz com que a planta dê menos colheita, né? Ele diminui a quantidade de colheita da planta. Os insetos, ele aumenta a quantidade de água que a planta precisa, tá? E você cura ele com o borrifador também, cigarro e água, tá? O fungo, que é a terceira, ela não tem uma cura direta, tá? As duas curas possíveis, a primeira, né, e a que eu sempre uso, é cortar fora a planta, né, que aí já resolve logo o problema de uma vez, ou então você pode optar aí por cobrir a planta, né, e gerenciar a quantidade de água que você põe nela. O que você quer dizer com isso, Marcelo? Que se você manter a planta abaixo de 90% do que ela precisa para ficar regada, o fungo ele seca, tá? E aí você consegue acabar com ele sem precisar cortar a planta. Vai dar muito trabalho e eu acho que não vale a pena. É melhor cortar a planta, a não ser que esteja já para dar a colheita, né? Aí você pode fazer isso aí, mas eu sempre vou pelo caminho de cortar fora a planta. E fora isso, né, tem sete estágios de crescimento. Sete fases de crescimento, né, dividido em três, se eu não me engano. Né, mas o jogo considera sete. O mais importante você saber é que no estágio 6 e 7 é quando você consegue colher. Tá, acho que com exceção acho que só do morango, eu acho. Acho que o morango você colhe no 6. Né, que são as mudanças aqui, ó. Atualmente a planta encontra-se na situação de florescendo e bem regada. Né? Se eu clicar aqui em informações, ó. Ah lá, tá vendo? Saudável, ó. Aqui, ó. Saudável. Florescendo, ó. Florescendo. Tá, então tá tudo certinho aqui. Não tem problema nenhum. As plantas estão... Tá tudo ok com elas aqui. E é realmente demorado, tá? Plantar no Project Zomboid é uma tarefa árdua e cansativa. Então... Você vai ter que voltar aqui algumas vezes para verificar se tá tudo certo, mas o mais importante é que se nem não tiver nenhum problema, daqui 30, 28 dias, se tudo der certo, teremos a primeira colheita de batata e sementes, né? Outra informação importante é que no estágio 6 do crescimento é quando você consegue colher mais produtos. O estágio 7 é quando você consegue colher menos produtos, mas você colhe mais sementes. Tá, então quando você colhe sementes para plantar de novo, é claro, né? Com exceção do morango, tá? O morango, ele volta pro... Acho que pra fase 3, quando você colhe. É porque você não arranca fora o pé do morango inteiro, né? Você só arranca o fruto, né? A batata já não. A batata, você tem que tirar ela da terra, né? E já era. Você acaba realmente com a planta de uma vez e tem que voltar do zero. Beleza? Então, basicamente é isso, galera. Não tem muito segredo, não. A agricultura no Project Zomboid... E só para complementar a respeito do nível, né, da agricultura, é o seguinte, tá? Você só vai conseguir experiência na agricultura colhendo, tá? Não importa se você plantou, se você regou, se você curou doença, se você tá borrifando, se você colocou... Ah, é verdade, tem que falar do fertilizante ainda. Se você colocou fertilizante, se não importa, você não vai ganhar XP com nada. A única XP que você vai ganhar é quando você colher, tá? E aí sim, a colheita, quanto melhor for sua colheita, mais XP você vai ganhar. Então pra que eu vou upar o nível, Marcelo, da agricultura, se não muda nada? É que assim, quanto maior o seu nível de agricultura, mais informações você vai ter aqui, ó. Nessa aba de informações, tá vendo? Tá mostrando ali que a fase atual é desconhecida, mostrando a próxima fase e tal. Então, tudo isso aqui, ele tende a dar mais informações conforme você vai subindo o nível da agricultura. A última informação possível é no nível 8. Quando você chega no nível 8 de agricultura, você tem todo esse painel aqui completo com todas as informações relevantes sobre a plantação. Tá? E fora isso, né? Você pode acelerar um pouco mais o crescimento utilizando o fertilizante, né? O fertilizante você pode conseguir ele de duas formas. Ou o fertilizante que você encontra no jogo, que inclusive tem no galpão aqui embaixo. Provavelmente eu vou lá buscar já já. Cadê aqui? Tá lá embaixo, não tá aqui comigo, pô. O fertilizante que você pode colocar direto na planta, só tem que tomar cuidado que você pode pôr no máximo 4 fertilizações na mesma planta.
tá? Para cada fertilização que você colocar, você vai diminuir 20 horas o tempo de crescimento da planta. Ou seja, você consegue diminuir 80 horas. Se você tentar colocar a quinta vez, você vai matar a planta. Tá? Então toma cuidado. E aí a segunda maneira de você ter o fertilizante, a primeira é essa que já o fertilizante já vem pronto, é construir numa composteira. Carpintaria, deixa eu ver se eu acho ela aqui. Aqui, ó. Na parte de mobília, você só precisa de prego e tábua. E carpintaria 2 para fazer a composteira. É, não adianta muito eu fazer ela aqui agora, porque eu não tenho o que colocar dentro dela. Mas basicamente você coloca os alimentos que apodreceram nela e em torno de uma, eu acho, ou duas semanas, não lembro, acho que são duas semanas, você volta e recolhe o fertilizante. Tá? Para você recolher o fertilizante, você obrigatoriamente tem que ter o saco de terra aqui, ó. Esse saco aqui, tá? Você precisa estar com ele no seu inventário para você recolher o fertilizante, porque você não consegue remover. Tá? Essas são as informações aí básicas, superficiais, a respeito de plantio no Project Zomboid. Deixa eu ir lá, eu tenho que comer e tenho que beber, né? Deixa eu comer aqui um rango aqui. Vou amassar metade disso aqui. Beleza? Resolvido. Agora vamos voltar lá e tomar uma água. Já tá tudo cheio de novo. Tudo ok. Vamos ir no galpão aqui embaixo atrás de mais sementes e do fertilizante. E basicamente isso, né? O borrifador e o regador. Tá tudo aqui embaixo. Vamos lá, tem que fazer uma limpeza lá embaixo. Então hoje é dia de limpeza. Vambora, vamos pra casa primeiro. Dar uma descansada. E amanhã cedo a gente continua, né? Vou dormir, fazer uns exercícios. E amanhã cedo a gente continua. Beleza, 7h20 da manhã. Já fiz tudo que deveria ser feito. E hoje nós vamos brincar um pouquinho de lanças. Eu já tô aqui com uma lança na mão. Tenho facas aqui. Tem uma tábua no chão. Já vou meter mais uma lança aqui. Criar lança. Aqui. Criar mais uma lança já. Pimba. E já põe ela na mochila. Boa, garoto. Eu estou quase upando aptidão física, né? Chegando a aptidão física 5 aqui, a gente chega no normal, né? No que é normal, considerado normal no jogo. Deixa eu colocar de volta essa corda aqui, que eu acho que os zumbis estão todos distraídos lá embaixo. E agora chegou a hora de dar uma limpada lá no galpão, né? Que deve estar cheio de zumbi. Eu poderia colocar a corda improvisada lá no galpão e limpar ele de dentro para fora, né? Que lá eu tenho uma visualização melhor do que tem lá. Acho que tem... Não tem mais tábua aqui, né? Não. Não. É, vai ficar ruim de limpar de lá pra cá, porque as tábuas estão aqui. Bom, de qualquer maneira, eu volto pra pegar, né? Se eu pôr uma corda lá, eu consigo subir por ela de volta. Vamos lá, vamos no galpão. Aí, beleza. Eu não sei, viu? Mas eu acho que nessa situação aqui seria melhor se eu tivesse trazido, acho que o machado mesmo, viu? É, porque eu tô descansado, tô tranquilo, tô forte. Mas vamos lá. É, eu não consigo ver se tem zumbi aqui embaixo, né? Mas eu consigo pôr a corda aqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui. Não consigo pôr a corda aqui em lugar nenhum, pô. Eu não trouxe? Prego e corda improvisada. Tenho sim. Ele só não tá deixando mesmo eu pôr do lado de cá. Aqui ele deixou. Ué, por que ele deixou aqui e aqui não? Acho que é porque tem itens embaixo. Acho não, né? É porque tem itens embaixo. Eu vou colocar aqui que é mais seguro, ó. Que é... Tá travada a parte de... Ó, o zumbi vindo aqui, ó. Aqui, vou colocar aqui. Vamos ver se aquele zumbi ali vai se mexer. Coloquei. Ficou parado. Ficou parado. Né? E aqui é bom que tá seguro, porque tem uma paredinha aqui, ó. Olha lá, ó. É, eu coloquei, mas tá em cima da caixa aqui, né? Isso aí não, viu? É uma coisa errada aí. Toma, já sai fora, já. Não enche o saco. Eita, a lança já tomou uma paulada. O que eu vim atrás aqui? Olha o mapa anotado. Deixa eu pegar aqui, depois eu vou ler. O que nós temos aqui no chão? Tem cascalho, saco de areia, barra de metal e duas tábuas. Já vou fazer duas lanças aqui. Dá pra fazer várias, na verdade. 4. Acelera. Boa. Já larga as lanças no chão. Ué. Aqui, ó. Já larga as lanças no chão, já. Né? Deixa aí no chão. Nunca se sabe. Uma hora, de repente, tá na correria aí. Já tem uma lança disponível. Vamos lá. Vamos olhar as caixas aqui, que eu tenho acesso a olhar todas essas caixas. Tem o fornão antigo.
Nada aqui. Aqui nada. Saco de semente. Tem semente dentro. Qual que é essa? Eu não lembro de ter visto esse saco de semente aqui, não. Cadê ele? Ah, vi sim. Vi sim. Só jogar ele no chão e pegar o que tá dentro, que é semente de brócolis. Muito bom. Já temos aí mais uma semente. Garantidaça. Vamos lá, vamos continuar dando uma olhada aqui. Nada, nada. Maçarico, ok. Tudo isso aqui é meu, né? Chave inglesa. Ó, semente de morango. O morango eu acho que eu não vou plantar, tá? Morango, a gente tem um pequeno probleminha aí no morango, que o morango ele é mais propenso a contrair doenças. A não ser que eu coloque ele mais pro canto, que eu separe ele das outras, né? Machadinha, mais tábuas. Pá. Bomba de ar, mas eu tenho mais coisas ainda aqui para pegar. Pera aí. Tem zumbi aqui fora? Não. Placa de metal. Deixa eu me enfiar aqui nesse cantinho aqui. No chão tem saco de areia. Saco de concreto. Cadê o fertilizante? Tinha fertilizante aqui em algum lugar. Essas caixas aqui, ok. Aí eu tenho acesso a essas outras caixas aqui agora. Seria. Nada, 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 nada e nada. Anda mais um pouquinho. Ó, o borrifador aqui, ó. Borrifador. Venha, que agora a gente é. Pá de jardinagem não precisa. Saco de gesso, ok. Encosta aqui nessas caixas aqui. Vamos ver o que mais que tem. Tá vendo? Era só uma questão de tempo até ir limpando essas caixas aqui. Não precisa ter pressa, pô. Não precisa chegar e ficar desesperado. Aí eu tenho que pegar tudo. Tem que pegar tudo, tem que levar para outro lugar. Não precisa, mano. Tudo aqui é meu. Né? Só, o jogo é solo. Né? Ninguém vai vir aqui e vai pegar suas coisas. Você não tá num servidor? Eu tinha um pacote de fertilizante aqui em algum lugar, hein? Saco de cascalho. Serrote. Tá difícil o negócio aqui. Nada, nada, nada. Fertilizante. Aqui, ó. NPK. Uma mochila. Pesado, pesa 2. Aí, ó. Tomate, rabanete. Tá tudo guardado, pô. Tá tudo em casa. Olha o que eu larguei no chão aqui. Ó, tinha semente de repolho no chão aqui, ó. Perfeito, agora é só olhar as caixas tudo, ó. Outro saco de gesso, balde, máscara e chão. Beleza, agora vamos do outro lado, conferir o restante. Tem zumbi lá do outro lado, ó. Vamos ver o que que tem aqui. Ninguém me viu? Acho que não, né? A tiazinha vem vindo, ó. Não, não viu não. Tá lá, voltou. Beleza. Dar esse tempinho aí para dar esse respiro aqui. Nada, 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 nada. Acho que era só isso. Ah, não, tem o regador ainda, né? Verdade. Tem um regador aqui em algum lugar. Aqui, ó. Tô maluco? Show de bola. E acho que era isso. Da parte de jardinagem, acho que não tem mais nada, não. Deve estar lotado de zumbi do outro lado da rua aqui. No chão tem vários sacos de gesso. Show de bola. Aê, pô. Tudo nosso. Pô, vim maquinado de lança pra fazer o arrebento aqui. Ah, que ótimo. Eu coloquei a corda em cima da caixa e agora eu não consigo voltar pra corda. Tem que tirar a caixa daqui. Olha lá. Não consigo. Desmontar a caixa aqui. Dois palitos. Pronto. Aí, ó. Me respeita, pô. Nossa, ficou legal essa descidinha aqui, né? Porque é bem fechadinha aqui em volta aqui, ó. Para os zumbis chegar aqui e destruir essa corda aqui, eles têm que estar muito bravo mesmo comigo. Subir de volta. E aí agora eu tenho outras coisas para plantar. Eu acho que eu vou optar pelo. Putz, não tinha cenoura, né? Repolho, rabanete. O rabanete é bem ruinzinho. Morango não é legal. Vamos pro repolho. Repolho é interessante.
Vamos abrir. Tem que ver se eu vou ter água o suficiente pra isso, né? Vamos lá, plantar repolho. 14 dias, show de bola. Ou seja, quando chegar na metade do crescimento aqui, o repolho vai estar saindo, né? Vamos lá, aqui é... São 9 sementes, então vou conseguir plantar menos. Ó, já foi todas as sementes, já sobrou 5 sementes de repolho. Vamos pro brócolis agora. Fazendeiro mesmo, né? O cara foi... São 6 sementes. Aí, ó, plantei todos os repolhos, né? E todos... Não, tomate... Eu preciso ir lá pegar mais terra, porque eu plantei tomate aqui no canto. Mas a minha hortinha já tá bem legalzinha já. Eu poderia deixar dessa forma e regar só, né? Mas não, vamos plantar todas as sementes que tem disponível. Vamos lá, deixa eu ir lá pegar mais terra. Nossa, eu já ia levando embora as coisas tudo aqui. Deixa eu jogar no chão aqui o que eu vou usar aqui, que no caso é o regador. Deixa o regador aqui. O borrifador também pode ficar por aqui. Acho que eu não li o livrinho pra mexer com o borrifador. Eu preciso ler um livro pra fazer a receita do... Também deixa aqui o fertilizante. E as sementes. Dá uma olhada nesse mapa anotado. Vamos ver o que que é. Em March Ridge, a loja de suprimentos. E uma pistola nessa casinha aqui, ó. Pô, mas é um mapa bem zoadinho esse aqui, viu? Mas eu vou marcar. Vou marcar é o posto de combustível aqui, ó. Então, tá cheio de suprimento aqui. E essa casa aqui tem uma arma, grandes bosta, né? E tem uma migração grande aqui, ó. Nesse ponto. Deixa eu abrir o mapa aqui. March Ridge é aqui, ó. Já tem o mapa de lá. Deveria marcar automático quando deixasse esses mapas. É aqui, ó. March Ridge, ó. Então, comida, né? Ah, tô sem lápis aqui. Tá, depois eu marco, então. Vamos lá, vamos voltar lá e pegar mais terra agora. Pronto, aí, ó. Vou colocar aqui a terra agora, né? Pra já ficar tudo no esquemoides. Aqui. Aqui. E aqui. Acho que por enquanto essa plantação aqui acho que é mais que o suficiente. Mais que isso, não. Largar o sacão de terra aqui no chão. Devia ter trazido tábuas pra fazer a composteira já. Eu deixava no esquema aqui. Cadê o saco vazio? Já larga aqui já. Pronto, e agora é só cavar os buracos para pôr a semente. Pronto, aí, ó. Cavar buraco. Pegar a minhoca, né? Aí, beleza. E plantar agora o restante dos tomates. Plantar tomatão. Show. Vai faltar ainda, né? Sobrou um ainda. Olha lá, deu pra... sobrou um plantio ainda de. Mas eu não tenho terra para isso. Ah, tenho sim, pô. Acabei de soltar a terra aí. Cheinho o saco de terra. Dava por mais quatro ainda. Não, não, não. Aí não. É aqui, ó. É, dá pra movimentar a terra o momento, qualquer momento, tá? Você pode colocar e tirar a terra do lugar. Daí que você tem os itens para fazer o trabalho. É tranquilo. Aí, pronto. Só cavar o buraco agora. Perfeito. E plantar o restante. Que seria o tomate aqui no caso, né? Sobrou espaço para plantar ainda mais algumas coisas, mas eu não sei se eu vou plantar. O que que eu tenho lá? Tem três espaços ainda aqui. O certo mesmo era usar todas as sementes, né? Seria o correto. Tem morango e rabanete ainda. Vou abrir a de rabanete. O bom do regador é que ele é mais eficiente, né? No... Cabe mais, se eu não me engano. Ó, o rabanete. Seis sementes também. Beleza, três. Pegar aqui o regadorzinho. Deixa eu largar no chão esse monte de tranqueira. Eu não vou usar o fertilizante agora não, tá? Deixa ele quieto aí. Joga pá no chão também. Aí, beleza. Agora com o regador em mãos. Vamos ver como é que tá a situação aqui, ó. Quanto tempo faz que não vê água? Ó, faz 13 horas que não vê água e ela ainda se mantém bem regada. Como eu falei para vocês, né? É mais ou menos aí umas 60 horas, eu acho que é. Se não me falha a memória, acho que é umas 60 horas para perder esse status aí. Cada fase, tá? Cada fase aqui do repolho é mais ou menos umas 90 horas. Cada fase demora. Então o repolho, ele é... O repolho não.
Batata. É bem demorado. É o mais demorado, né? A batata. Virei o Perdido em Marte. Vou carregar aqui, ó. Encher o regador. Beleza? E aí vamos regar agora o restante. Ó, tá vendo? Cenzão, ó. Eu só vou regar só pra ficar tudo igualado. Bom, acabei com a água de todos os reservatórios. Aí só sobrou a panela de água aqui, ó. Pra eu fazer o restante ali que faltou. Mas aqui agora não faz muita diferença, não. Porque tá vendo? Ele tá mostrando ali que se colocar 5 aqui, ele já vai ficar cheio, ó. Mas eu acho que faltou... Acho que foi aqui, ó. É, 15 aqui, ó. Faltou. Deixa ele pegar a água ali. Aí, boa. Aqui tá regado, regado, regado. Ó, aqui também faltou 15. Aqui também. Aqui tá bem regado. Aqui tá bem regado. Aqui tá sem regar ainda. Eita. É, acabou a água. Agora não adianta. Agora tem que esperar chover. Né, mas os que ficaram bem regados já resolve já a situação pra mim. Deixa eu só colocar esses itens aqui no chão. Pra ir pegando água também separado. E eu preciso fazer mais reservatórios, né? Pronto, perfeito. Temos já a nossa horta já iniciada, né? Enfim, aí o episódio da agricultura. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.